E aí, minha galerinha do YouTube, hoje estamos aqui para mais um vídeo. E no nosso vídeo de hoje, a gente vai fazer um desafio aqui no 99 Noites na Floresta. Como vocês viram antes de entrar aí no meu vídeo, vocês podem ver que no desafio de hoje, a gente tá aqui no 99 Noites na Floresta. E hoje a gente vai fazer uma coisa bem legal. Hoje a gente vai... No nosso desafio de hoje, a nossa base não pode ser a fogueira, né? No desafio de hoje eu não vou pedir ajuda pra ninguém. No desafio de hoje eu vou sozinho. Mas e aí? Cara, eu acho que esse desafio vai ser meio difícil. A gente não pode a nossa base não pode ser a fogueira. A gente vai ter que escolher um lugar pra ser a nossa base, mas não pode ser a fogueira. Mas eu vou sozinho, né? Eu tenho que ir sozinho. Caso que não, o desafio vai ficar ruim. Sai daí, menino. Deixa eu criar. Não. A menina tá com 20 dias sozinha. Eu vou... Sai daqui. Vai, para entrar. Quero criar o meu, não. Entraram. Cria? Não. Vai, criei. Vai, bora. Então, galera, eu não sei se eu vou continuar gravando vídeo de Roblox, gente. Caso que eu ache um jogo muito legal, cara. Ele não enjoa. Ele é jogo de tiro, não é Free Fire. Ele não é do Roblox. Ele é o Call of Duty, mano. Esse jogo é muito legal, cara. Primeiro. Mas aí, eu vou pensar se eu paro de gravar vídeo de Roblox. Não, já tá confirmado que eu vou fazer vídeos de Call of Duty. Mas não tá. Mas eu vou pensar se eu vou continuar gravando vídeos de Roblox. Mano, eu gravar vídeos de Roblox sempre foi natural pros meus canais. Eu sempre gravei vídeo de Roblox. Vocês que decidem aí se eu paro de gravar Roblox ou se eu continuo. Eu vou tirar essa muda do saco. Pegar essa e essa madeira. Primeiro a gente já vai começar a expandir no mapa pra gente achar um lugar. Olha, minha avó disse que eu tava vindo. Vai, a gente já vai procurar aqui um lugar pra ser a nossa base, gente. Ali tem baú, deve ser um lugar legal. Vou pegar esse carvão pra se o lugar não for legal. Aí expandir mais um mapa ainda. Ó, achei! Perfeito! Esse lugar aqui é perfeito. Esse aqui era o melhor lugar que eu poderia ter achado, cara. Aqui tem baú, será? Tem. Galera, é só uma partida que a gente vai fazer, tá? Aqui dentro tem... Mas aí, a nossa base já tá escolhida. No primeiro dia eu já achei esse lugar. Eu não vou abrir o baú agora. Vou esperar até a gente sobreviver mais alguns dias. Que esse baú pode se transformar em um baú melhor. Olha aqui, a gente tem a parte de fora, que a gente pode ver essa vista linda aqui. E também tem a nossa casinha, que é dentro. Tem um armário pra gente colocar as roupas. Mas aqui tem sucata. Aí, cara, todo dia eu vou pegar um pouco de comida pra fazer o estoque. Eu tô sem o pote de panelas, cara. Eu tô sem o pote de panelas, eu vou ter que caçar comida todo dia. O caçador nem ataca mesmo. Amanhã de manhã, galera, a gente vai começar a pegar comida pra fazer o estoque. Mas aí, a nossa comida, a gente tem que fazer um negócio. A gente tem que economizar comida. A gente só pode comer quando aparecer o aviso que tá com fome. Como tá de noite, eu vou voltar pra casa. Voltar pra dentro de casa, por causa que chega de ver a vista linda. Tem um cartaz. O cervo está apenas me observando. Ele não parece estar se aproximando. Eu não acho que ele goste da minha lanterna ou da minha fogueira. Eu deveria estar de campador, cara. Pra se o cervo se aproximar, eu tenho uma lanterna, moleque.
O camper. Como é que é o nome? Eu não sei falar. Mas aí eu tô de médico por causa... Mas médico também é bom. Se aparecer um lobo aqui, eu tenho bandagem. Que eu nem vou pegar recursos. Eu não vou salvar as crianças também. Eu só vou ficar o tempo todo aqui e só ir pegar a comida. Vixe, mano, o fogo se apagou. Vou voltar pra dentro. Amanhã o bicho já ataca. Galera, essa parte, eu vou fazer só uma partida mesmo nesse vídeo. Eu não sei quanto tempo que eu vou sobreviver. No próximo vídeo, eu vou tentar fazer um vídeo assim. Olha. Bora lá. Vamos atrás da nossa comida. Olha, gente, a fogueira. Eu vou matar uns coelhos também, por causa que os coelhos, eles dão comida. Eles dão carne. Aí, achei a base. Vamos subir. Aqui, a nossa base é segura. O estoque de comida vai ser aqui. Bem nessa área aqui. Galera, a fogueira tá apagada. Hoje tem servo. E hoje a vídeo vai fazer o teste da base. Pra ver se essa base é segura mesmo. Deve ser, cara. Se é em cima da árvore, o bicho só pode spawnar lobo aqui. Comida, tem. Comida, ok. Bandagem, ok. Arma, só tem um machado velho, mas não tem nada não. E também eu já tenho um baú aqui, se eu quiser pegar pelo menos um recurso, tem aqui. Desse baú. Pode vir um revólver, outra coisa. Porque o baú pode melhorar durante o tempo. Por enquanto que tá de dia, eu vou olhar essa vista linda aqui. Mas aí, galera, eu preciso falar com vocês sobre esse assunto dos vídeos de Call of Duty. Eu posso deixar de fazer os vídeos de Roblox? Não, eu vou continuar jogando Roblox. Se você quiser jogar Roblox comigo, o meu nick, eu já soltei aí meu nick, ó, Luquinha TV _FC. Se vocês quiserem ficar vendo aí, ó, vou deixar 10 segundinhos. Pronto, já passou esses 10 segundos. E agora, de noite, a gente vai testar. Galera, eu não vou salvar criança, eu vou deixar as crianças tudo lá. Ixi, galera, a noite está se aproximando. Vamos ficar dentro de casa. É hoje, agora a gente vai testar a nossa base. Ele pode bugar e subir aqui dentro, mas aqui não entra. Vamos entrar pra dentro. Galera, o servidor era pra estar atacando já. Será que a base é segura? Eu já tá fazendo um teste bom da nossa base. A base até agora tá sendo aprovada. Só que aí pro desafio eu queria voltar lá na fogueira pra expandir mais o mapa e pegar outro esconderijo. Mas esse esconderijo ele é muito legal, cara. Esse lugar é muito bom pra ser nossa base. Porque aqui é uma casa na árvore. Só lobo que pode entrar aqui. Vamos de novo. Galera, eu descobri uma estratégia. Estratégia que a gente pode fazer. E a gente pode ficar o dia todo aqui o primeiro dia aqui na fogueira.
E aí no segundo dia eu pegar um saco bom pra eu pegar muita comida. Até agora o nosso estoque de comida tá legal. Tá bem legal o nosso estoque de comida. Galera, eu já vou procurar um lugar pra gente. Olha, aqui tem carvão. Se eu precisar expandir mais um mapa, eu vou expandir logo. Pra ver se eu logo acho mais um lugar bem legal. E eu vou pegar o pé de coelho pra eu pegar o saco bom depois. Galera, tá muito escuro. Olha, galera, aqui tem mais comida pra gente. Pra gente fazer o estoque. Quando amanhecer, eu pego o saco bom e vou atrás do lugar que a gente pode ficar. Vai, a gente já pegou um pouquinho de comida aqui. Três comidas aqui. Tá, estamos melhorando o nosso acampamento, tá? A gente já tá com o estoque de comida grande aqui. Nem sei se vai dar pra levar esse inteiro de comida. Até no saco bom, tá? Tem muita comida aqui. Porque eu peguei muita comida. Pra fazer logo o estoque, né? Então, vamos esperar amanhecer pra usar o meu pé de coelho. Amanhece logo, porra. Mas pelo menos a gente vai ter um item, que é o saco bom. 2 bandagens, se eu precisar, e um machado velho. Pegue seu pé de coelho, filho. Me dê o saco bom. Péssimo lugar, mas vamos abrir aquele baú. Olha, veio um bom machado, legal. Ei, bora esconder mais um mapa. A gente vai esconder mais um mapa pra ver se a gente consegue mais lugar. Expandimos. Ali é ruim. A gente tem que procurar um lugar melhor. Eu vou logo buscar as coisas. Quer saber? Eu vou logo matar mais um coelho aqui. Quer saber? Eu vou ficar só mais hoje aqui. Cozinhar essas coisas aqui. E colocar tudo dentro do saco. Acho que só algumas cenouras vão. Não vai toda a comida, não. Você está com fome? Aham, tá bom. Ok. Deixa eu pegar um pouquinho de cenoura aqui do estoque de comida. Galera, a gente tem que achar a nossa base logo.
Bicho, a noite tá se aproximando. Achei. Vai ser aqui. Gente, essa daqui é a minha casa. Primeira vez vou abrir o quarto. Ai, tem um lobo dentro do meu quarto. Aqui não é meu quarto. Aqui a gente já tem o nosso grande estoque de comida. Porque, rapaz, aqui é meu quarto. E aqui é os meus. E aqui é meus pertences. Ficam meus pertences. Achei minha casa bem na hora que a noite chegou. Eu vou deixar aqui dentro do lugar do que ficam os meus pertences. Que essas coisas pertencem a mim. Eu vou deixar mais pra cá, por causa que senão um ladrão pode entrar aqui dentro. E roubar a comida. Que quem matou os lobos pra comer isso daqui fui eu. E alguns coelhos também. Bem aqui vai ficar os meus pertences. Os meus pertences são as minhas comidas. Essas minhas comidas são minhas. Aqui está minhas comidas. Já vou pegar mais estoque para nós. Vem cá, ô lobo safado. Levar lá pro nosso estoque. Vou pegar só isso hoje. Aqui a gente já vai comer um pouquinho da nossa comida do estoque. Vou ficar aqui no lugar que tem meus pertences. Que aqui dentro desse baú tem o meu pertence principal. Tem lobo que pode entrar aqui dentro de casa. Tem munição dentro da minha casa. Tem madeira dentro da minha casa. Aqui é a minha sala. A minha sala é bem perigosa, por causa que teve um ladrão que já entrou aqui e derrubou a minha cadeira. Como se eu tivesse... Essa aqui é a minha casa do 99 Dois na Floresta. Aqui essa... Eu só tenho o que eu preciso. A sala, o quarto. E aqui é o lugar que ficam meus pertences, como se fosse um armário. E nesse baú tem meus pertences mais importantes, que eu não vou abrir esse baú, porque senão alguém pode roubar. E tem muita comida crua aqui. Vou pegar só mais um pouco de estoque. Só mais um pouquinho, tá? Como vocês podem ver, tem muita coisa, tem muito lobo perto da minha casa, gente. Tem muita gente que quer invadir minha casa. Eu vou pegar um rádio pra tocar a música pra mim quando eu quiser. Eu vou deixar esse rádio aqui no meu quarto. Ah, aqui no meu quarto já tem. Vou deixar no lugar dos meus pertences. Deixar na prateleira. E mais um rádio. Eu não quero música no meu quarto, porque no meu quarto eu tenho que dormir. Vai, agora eu vou pro meu quarto dormir. Que amanhã já tá no dia 4 que eu não sou floresta encapetada.
Mano, 20 minutos da porra do vídeo. Cara, essa base aqui, ela é segura. E agora vamos dormir, né? Que tem uma fogueira por perto. Eu não sei o que tem naquela fogueira, gente. Ah, não, galera. Agora eu vou gravar vídeo sério mesmo. Tá? Eu cansei de fazer isso. Galera, eu tô aqui dentro da minha base. A minha... Como eu tava falando pra vocês, a minha base é tipo como se fosse uma casa. Aqui é o lugar... Aqui é a nossa sala. Aqui é o meu quarto. E aqui é o lugar que ficam meus pertences. Que aqui tem um baú e muita comida, moleque. O estoque de comida tá podendo, hein? Um lobo invadiu minha casa. Você não vai invadir minha casa, lobo. Já vou usar uma bandagem minha aqui. Sua, lobo. Você quer invadir minha casa, moleque? Mano, vocês sabem por que esses lobos querem invadir minha casa? A minha casa é chique. Esses lobos são os invejosos. Aqui tem mais um pouco de estoque, por causa que tinha spawnado um lobo aqui dentro. E eu matei aquele lobo. E ele deu estoque. Eu só preciso de comida mesmo pra eu sobreviver. Pronto, bora pegar mais comida. Tá dizendo que algo maligno está se aproximando da fogueira. Tomara que não seja da minha própria casa. A gente já vai pegar nosso estoque de hoje. Eu vou pegar uma frutinha, caso que eu preciso ficar de dieta, e matar esse lobo aqui. Eu também preciso emagrecer com mais uma frutinha. Levar lá pro estoque. Olha lá, gente, minha casa. Tipo uma mansão, é gigante. Tipo isso. Tipo, né? Mano. Mano, velho. Aqui tem muita comida. Eu nunca vou sentir fome. Pronto, já comemos o suficiente. Aqui a gente tem estoque. A gente tem música aqui dentro de casa. Galera, agora eu vou jogar sério. Agora sim eu vou jogar sério. Galera, a gente tem esse rádio velho que eu vou fazer tipo se fosse a minha casa mesmo. Comida no chão, que é isso, rapaz? Deixa mesmo. Ah, eu nem ligo pra essa porra. Eu vou me esconder no meu quarto. Só sei que aquele servo encapetado não consegue entrar aqui. Será que eu abro meu baú? Tem muitos pertences aqui. Olha aqui, gente, a musiquinha do meu rádio. Tá tocando, vocês estão ouvindo? Galera, aquela fogueira se apagou, então qualquer um pode dominar aquela fogueira, mas o servo encapetado não entra aqui. Se ele entrar aqui, mano, ele tá de hack. O servo encapetado tá de hack se ele entrar aqui. Ele é grandalhão, cara. Minha casa é pequenininha. E por que ele quer invadir minha casa, vocês sabem? Por que esse servo quer invadir minha casa, mano? Eu posso deixar a fogueira se apagar. A música do rádio acabou.
Quero uma musiquinha pra me acalmar. Tá dizendo que tem uns canibal indo pra aquela fogueira. E o surf encapetado ainda não entrou na minha casa. Eu tô assim, o que é que tem? Tô seguro sim, eu tô dentro da minha casa. Galera, um lobo invadiu minha casa. Acabou de um lobo invadir, acabou minhas bandagens. Faz tanto tempo que eu guardei naquele meu pertence dentro desse baú. Eu nem sei o que que tem. Galera, eu percebi que aquele cervo encapetado, ele não entra aqui. A gente tá seguro. O cervo não entra. Cachorro, não entra aqui. Comida, é só o que eu preciso. Comida é só o que eu tenho, na verdade. Eu vou lá pro meu quarto dormir. Que fogo o quê? Eu tô aqui na minha casa. Galera, já estamos no dia 5. Se a gente morrer nessa partida aqui, o vídeo acaba, beleza? E aí eu gravo um de Call of Duty. Gente, começou a chover. Ainda bem que eu tô dentro de casa e não posso sair. Eu também tenho uma fogueira. Eu acho que eles estavam falando dessa fogueira aqui. Olha lá, gente. Um sapo. Mano, tem um lago ali que tá cheio de sapo, gente, ó. Mano, agora eu vou jogar mesmo. Eu juro. Juro não, jurar é pecado, eu prometo. Então, eu só vou ficar aqui dentro da minha casa com meu estoque de comida, que é só que eu preciso mesmo, já falei isso 1000 vezes. Eu só não quero abrir o meu baú. Que ele pode melhorar esse baú. Também porque esse baú aqui, ele é prata. Ele já pode melhorar quando tiver no dia 20 pra mais. Certamente eu sobreviver mais que 20 dias, basicamente tá sem multiplicador. Se eu só faço criança, eu não ganho multiplicador de todo jeito, eu não ganho. Eu não sei o que essa munição tá fazendo dentro da minha casa, eu vou tirar. Vai deixar minha casa eu assustado à noite, quando eu ver essa munição dentro. Aquele caçouro, cara, dava pra fazer tipo um RP, não sério. Acho que aqui é uma casa, cara. Isso aqui é uma casa, mano. É uma casa de verdade. Olha, a noite está se aproximando, eu vou esconder. Eu vou lá pro meu quarto. Vai, eu vou ficar bem aqui, com sono. Eu quero dormir. Então, a gente vai ver essa bela vista aqui pela janela. E vamos ver como é que tá minhas comidas. Olha aqui minhas comidas. À noite, se eu sentir fome, eu vou lá. Eu vou assaltar as comidas. O caçador não pode entrar aqui. Galera, vai aparecer uma cutscene aqui. A coruja acordou. Ai, fudeu. A coruja não entra aqui mesmo. E eu quero dormir. Não, cara, morri. Então, galera, esse foi o vídeo. Consegui sobreviver só 5 dias e tchau.